Este é o canal Via de Oração, sejam bem-vindos. Faremos um itinerário de oração para alcançar a graça de saber perdoar. Rezaremos a novena do perdão, escrita por São José Maria Escrivá. Se em nosso coração não há misericórdia e alegria do perdão, não estamos em comunhão com Deus. Por mais que sigamos todos os seus preceitos, não é a obediência que nos leva à salvação, mas é o amor que nos salva. É o amor a Deus e ao nosso próximo que nos leva ao cumprimento de todos os mandamentos. Por isso, eu e você somos convidados a abrir o nosso coração para receber o perdão e dar o perdão. Iniciemos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração para todos os dias. Deus, Pai de amor e bondade, que em sua infinita misericórdia acolhe todos os que se aproximam de vós com o coração arrependido. Acolhei meu pedido de perdão por tantas faltas cometidas contra ti e meus irmãos. Senhor Jesus Cristo, Mestre da ternura e do amor, que devolveu a vida em plenitude a tantos homens e mulheres imersos no pecado e caminhantes das trevas. Conduze-me nos caminhos do perdão e fortalece em minha alma para que eu tenha a humildade de pedir perdão e a misericórdia de saber perdoar. Espírito Santo, Consolador da alma, Advogado dos justos e Paráclito do amor, inspirai em meu coração gestos de bondade e ternura, que devolva aos corações angustiados a beleza do perdão e as graças da reconciliação. Amém. Reflita nessas perguntas. Quem eu preciso perdoar hoje? Vasculhe o seu coração e veja se você precisa perdoar alguém. Alguém próximo a você, alguém da sua casa, alguém do seu trabalho. Vasculhe o seu coração. Peça a luz do Espírito Santo para te lembrar até pessoas do passado que você precisa perdoar hoje, que você precisa liberar o perdão. Tirar este prisioneiro que se encontra no seu coração. Peça mais uma vez a luz do Espírito Santo e se faça essa pergunta. Eu preciso pedir perdão? Será que você não foi grosseiro, estúpido, mal educado? Será que não falou alguma palavra que magoou, que chateou alguém? Será que realmente eu não preciso pedir perdão para ninguém? Para quem mora comigo, para quem convive comigo? Peço o Espírito Santo para vir te iluminar e te dar força de dar esse passo, de ir ao encontro do outro para pedir perdão. Mesmo que esse outro não dê perdão, mesmo que você esteja com a razão, dê este passo e peça perdão. O perdão é decisão. Por isso, nessa terceira pergunta, vasculhe mais uma vez e peça a luz do Espírito Santo. Eu preciso liberar o perdão? Será que você não tem guardado mágoas, ressentimentos, lembranças dolorosas? E que hoje você precisa liberar? Não deixe que o seu coração seja um túmulo. Não deixe que o seu coração seja um caixão para ficar guardando lembranças, pessoas, situações que só te fazem sofrer, que só te lembram a dor. Mas libera. Libera esse espaço do seu coração e deixa Jesus entrar e deixa Jesus curar o seu coração. Esta novena é justamente para que você faça esse itinerário, esse caminho de cura interior, para que você perdoe e receba o perdão de Deus. Segundo dia da novena, para compreender e desculpar. Reflexão, palavras de São José Maria Escrivá. Não admitas um mau pensamento acerca de ninguém, mesmo que as palavras ou obras do interessado deem motivo para assim julgares razoavelmente. Mais do que em dar a caridade está em compreender. Por isso procura uma desculpa para o próximo. Sempre as há, se tens o dever de julgar. Coloca-te sempre nas circunstâncias do próximo. Assim verás os problemas ou as questões serenamente. Não te aborrecerás. Compreenderás, desculparás, corrigirás, quando e como for necessário. E encherás o mundo de caridade.
Neste segundo dia, nosso pedido de emenda é: Jesus, tu vês quanto me custa compreender os outros, vê-los com bons olhos e desculpar as suas falhas, grandes ou pequenas, quando me atingem e me ferem. Quero pedir-te a graça de cumprir o que tu nos mandaste. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Tu sabes, Senhor, que com frequência focalizo, antes de tudo, o lado negativo das pessoas. Aquilo que me incomoda, o que acho absurdo e insuportável, o que me magoa. E assim adquiro o vício de pensar mal e de falar mal dos outros. Senhor, tem misericórdia de mim, que sou tão pouco misericordioso. Ainda que não mereça, rogo-te que me concedas, por intercessão de São José Maria, um coração capaz de compreender, de desculpar e de perdoar. Oração a São José Maria. Ó Deus, que por mediação da Santíssima Virgem Maria, concedestes inumeráveis graças a São José Maria, sacerdote, escolhendo como instrumento fidelíssimo para fundar o Opus Dei, caminho de santificação no trabalho profissional e no cumprimento dos deveres cotidianos do cristão. Fazer que eu saiba também converter todos os momentos e circunstâncias da minha vida em ocasião de vos amar e de servir com alegria e com simplicidade à Igreja, o Romano Pontífice e as almas, iluminando os caminhos da terra com o resplendor da fé e do amor. Concedei-me, por intercessão de São José Maria, o favor que vos peço, assim seja. Rezaremos um Pai Nosso, uma Ave Maria, um Glória ao Pai, pelas intenções que colocamos nesta novena e pelo caminho de cura pelo perdão que faremos para sermos libertos e curados da falta de perdão. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração para pedir perdão a Deus. Senhor, eu pequei. Pequei contra o céu, contra ti e contra meus irmãos. Reconheço o meu pecado e venho pedir-te perdão. Sou pecador, Senhor. Sou fraco e cheio de limitações. Não queria jamais te ofender, nem ofender a outras pessoas, mas ofendi. Por isso, perdoa-me, Senhor, e ajuda-me a não cometer mais essas falhas, esses pecados. Liberta-me, Senhor. Cura meu coração, para que curado eu possa ser uma pessoa melhor, que realize a Tua vontade. Muito obrigada, Senhor, pela Tua misericórdia e pelo Teu amor infinito que tens por mim. Obrigada por me restaurar e fazer de mim uma pessoa nova. Amém. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O perdão inicia o processo de cura. Lembre-se, o processo de cicatrização de suas feridas começa quando você perdoa quem te feriu. E você que não é inscrito, se inscreva no canal para saber todas as novidades. Ative o sininho e compartilhe para que a evangelização alcance mais corações.